Então, vou começar aqui nesse horário. Não está na ordem que estamos no flyer, mas está aqui a Alexia, Kiki, Laura, Guilherme Zarvos, Afonso Henriques Neto, a própria Tereza Cristina Roque da Mota, Fausto Fawcett e Nina. Esse é o grupo que vai ler tanto poemas do Willer quanto poemas próprios. Então, Cali! Você chega... Faltou cadeira, na verdade. Olha como eu sou um mau organizador. Você me desculpa. Eu vou trazer uma cadeira imediatamente. Talvez. Só um segundo. Isso é uma coisa que eu já pretendia fazer desde o princípio. Nesse caso. Eu acho que a gente está até com um bom tempo hoje. Geralmente atrasa um pouco mais, então não vai ter problema essa esfregação. Pronto, bem friccionado. Desculpa. Caliboreás também, que eu acabei esquecendo porque não estava na rota. Agora eu vou parar de falar, que é o que sempre eu devo fazer, né? E passar a palavra à Tereza, que vai dar essa breve introdução sobre o Willer. Muito obrigado mais uma vez e boa leitura para todos, todas. Olá, boa noite. Eu agradeço ao Léo Marona de ter feito a sugestão e o convite para falar do Willer, que nos deixou há pouco tempo, mas é uma pessoa extremamente constante desde que eu comecei a escrever poesia e foi a primeira pessoa para quem eu pedi um primeiro prefácio do meu primeiro livro. Esse aqui já é o livro na 3ª edição, que consta também o prefácio dele. O livro está na 4ª edição, que eu lancei o ano passado, completando 40 anos do lançamento, em 82 para cá. E a ideia de fazer o livro dele sempre me acompanhou nos últimos anos, porque as edições mais recentes da Poesia Reunida eu não considerava boas. Eu sou editora no Rio de Janeiro há quase 25 anos, desde 2000. E Willer acompanhou isso desde o início. E ele resistia um pouco de que eu editasse. Mas, tanto que eu insisti, ano passado ele cedeu, ele falou, tá bom, então vamos fazer tudo. Na ordem cronológica ou anticronológica. Ele adorava colocar essas situações. Eu disse ser cronológica, que ele tinha feito anterior, na ordem inversa. Ele não, vamos do começo para o fim. E ele mesmo que me mandou todo esse material, incluindo poemas inéditos. Então, uma relação que começou como eu sendo prefaciada dele, né? E aprendi muita coisa que ele me dava para ler, ele canetava os poemas, falava o que eu tinha que fazer, ou que eu não devia fazer, e anos depois me colocou numa oficina literária, quando eu tinha parado de escrever durante um tempo, por ser própria. Mas eu continuei escrevendo. Então, quando ele me chamou para essa oficina literária, que era uma oficina de contistas, mas que queriam fazer de poesia, ele falou assim, a gente precisa aumentar o coeficiente poético aqui, então me botou lá dentro. E foi um grande favor que ele me fez, porque assim eu pude voltar a escrever com mais peso, vamos dizer assim, com mais volume. Saí de São Paulo, voltei para cá, abri a editora. E eu fico feliz de ter tido o insight de dizer para ele, vamos fazer a sua Poesia Reunida. Você precisa de uma edição bem feita, deixa eu fazer. Aí ele deixou, ele concordou, e quando estava pronto, ele acabou sendo internado, ele viu a prova do livro que eu levei para ele no hospital, e a nossa tristeza foi que ele só falava que queria lançar o livro, mas não conseguiu. Então, é muito importante que o Léo tenha convidado e que vocês estejam aqui. Eu fico muito feliz por isso. Então, não foi em vão o meu esforço, porque eu fiz isso da minha cabeça, do meu bolso, da minha vontade. Eu não tive subsídio nenhum, não tive patrocínio nenhum, não busquei isso em nenhum lugar, apenas a permissão dele de poder publicar e fazer aquilo que ele queria. E ele permanecer sendo lido, que é o que precisa ser feito, a tudo aquilo que ele traduziu, que ele falou, os ensaios que, inclusive, não foram publicados. Ele queria que fossem feitos, e quem sabe eu consiga publicar também, o que ele escreveu, que não foi publicado aqui e ali, mas não num livro reunido.
Então, o Village está aí na mão de vocês, porque ele é nosso. Muito obrigada. Bom, boa noite. Eu vou ler aqui o Vértice do Pântano, do Cláudio Willer, o número 1 do Vértice do Pântano, que tem a epígrafe do Robert Desnos, Je t'en rêvé de toi que tu perds ta réalité. Sonhei tanto contigo que perdes tua realidade. E o texto do Willer diz: o pântano é um espelho despedaçado. Nele flutuam imagens conduzindo ao além-mar das derrotas, dos dias de angústia mais negra. Eu me perderei pelos labirintos e pelas mansardas, em busca de uma lembrança cercada por antenas trêmulas e lampiões chineses. Abrem-se as corolas para mais um abraço mortal do destino, e a cidade estremece e recua diante da proximidade do apocalipse, enquanto percorro as ruas de muralhas desabadas e canteiros desertos, as mansões que aprisionam tempestades de gaviões negros. A cidade e seus serpentários, sua coloração de sacrifício, suas vertigens, seus braços que não alcançam mais o próximo instante. Os telhados me sufocam e dão a certeza de que há gestos que são uma antecipação da morte e olhares que encerram abismos. Boa noite, eu vou ler Visitantes 1. Abra a porta, sente-se, puxe uma cadeira. Bom dia, esteja à vontade. Acomode-se, acomode. Este seu grande olho selvagem, olho memória de gato selvagem, memória de chão e de selva, lagoa de alucinações, esfinge encontrada ao norte do Maranhão. Profecia oculta na pedreira, circuito integrado. Do olhar até a ponta do dedo, caminhos em forma de serpente. As aulas de alta magia só começarão em março, mas o antepasto já foi servido. Nada começou, tudo já é. A memória é um meio de alcançar o mundo. Descanse. A cabeça no ombro do ciclone. O interior da galáxia é negro. Tempestade que vai começar. O ar é feito de água. A água é feita de ar. Chuva feita de vento. Entre. Sente-se. Descanse. Abra a porta. Madrugada de dentes brancos, roendo o silêncio do espaço. Sobre Garcia Lorca. 1. Pelos 40 anos da morte de Garcia Lorca. 1936-1976. Eu vi pouca coisa nos jornais e revistas sobre os 40 anos da morte de Garcia Lorca. Algumas manifestações e homenagens e uma notícia interessante na Veja detalhando as circunstâncias. Só isso. O resto, notas esparçadas, perdidas nos textos, quase ninguém lembrou. Passou despercebido. Ninguém disse nada, ninguém quis lembrar, porque as pessoas não querem mais lembrar. E desistiram de falar, pois esta é a era do silêncio. Silêncio de covas rasas e túmulos lacrados e circunscritos, silêncio vigiando e preso, silêncio de poeiras a poucos assentadas, pois todos estão mudos e perplexos, alguns mortos incomodam demais, e ninguém quer saber, ninguém quer ver, ninguém quer saber o que tem a ver. Apenas este silêncio selado, esponjoso, grávido, de escorpiões e maresias e tempos e memórias,
vítimas do fascismo, silêncio sem preces nem retaliações, silêncio de palavras costuradas, sexos guilhotinado, uivos espalhados pelas madrugadas, silêncio fantasiado de escafandrista, silêncio de pupilas desorbitadas, tímpanos perfurados, unhas arrancadas, gritos em corredores estreitos, jorros de silêncio, naufrágios de silêncio, silêncios de cascos estilhaçados de tartaruga desabando sobre o mundo, silêncio sobre o que foi, o que é e o que se sabe, silêncio com endereço certo e data marcada, silêncio, vômito do tempo, ejaculações precoces, silêncio do feltro, estiletes e punhais dentro da noite, e anteparos, e mesas cirúrgicas, e corpos, e anêmonas, e brônquios, e sangue recém-coagulados pelas paredes, silêncio maior que o mundo e mais pesado que o tempo, silêncio dos eletrodos e poções mágicas, silêncio de sorrisos oblíquos, rostos cúmplices, olhares de viés, silêncio conivente e sussurrado, silêncio fantasma à cabeceira, passos de silêncio, atmosferas de silêncio, perseguições na quietude do tempo presente, convulsões inesperadas, silêncio carregado de alucinações que nos perseguem encapuzadas, silêncio de vértebras e rins e palavras ocultas e soterradas e vigiadas, junto ao corpo de Frederico Garcia Lorca, assassinado por alcaguetes e tropas fascistas em um campo de Granada em agosto de 1936. Desde então, ciosamente guardado por uns poucos fantasmas carcomidos e fosforescentes para que ninguém chegue perto e tenha coragem de romper o lacre e soltar as palavras a serem lançadas contra a opacidade do mundo. E acharam tudo muito bonito. Gostaram demais dos textos, de fato. Era um grande poeta e ficou por isso mesmo. É o quarto poema, se chama Ruínas Romanas. Quantos poetas já não estiveram aqui? Quantos poetas já não escreveram sobre a ofuscante aniquilação diante desses dramáticos perfis minerais, tão próximos da pedra original, do barro anterior à forma? Coisas reduzidas a não mais que montanha, quase natureza. Coisas na fronteira da mão que trabalha, do vento, da água. Aqui ressoam os silvos do vento. Aqui ecoa a ensandecida voz do oco, do cavo, da fresta. Silêncio matizado de sussurros. E agora eu também sou um dos que enxergam. O informe, o monstruoso passado, foram os escultores do avesso que as reduziram a isso. Os autores do cruel teorema, que nos condena ao presente e repete que nada sabemos, nada vale a pena, pois passado e futuro só existem como passo para a informe eternidade. A custo divisamos lá fora, a realidade logo aqui, a realidade logo ali, logo aqui. Outro lugar, onde existiremos menos ainda. Nós é que somos os fantasmas. E a solidez é o que está aí, nas ruínas, que não param de repetir que isto, nada, é tudo que temos. Um poema chamado Faz Tempo Que Eu Queria Dizer Isto. Ainda não conseguiram destruir o mar. Não foram capazes de estrangulá-lo com fios elétricos e rodovias, nem de o retalhar com cercas ou de lotear as manchas do seu dorso. O mar ainda existe, presente na consciência dos amantes, nas madrugadas de suor cúmplice estampado nos lençóis, para podermos ver o mar, para penetrar aos poucos nestes refúgios mornos, cavernas do primitivo sonho, útero de filamentos luminosos. É preciso nos desnudarmos totalmente e sabermos nos reconhecer pelo toque da pele, como algo que termina e recomeça, dois poemas entrelaçados, mordendo-se, como se a serpente mítica,
o mar e suas gavetas de cristal, seus andaimes de prata, sua borbulhante conspiração de gelatinas, sua sofreguidão de novelas agitadas, seus túneis de trilhos descendentes, sua nudez flamejante, seu tempo de redes desfazendo-se na areia, seus barcos mergulhados na definitiva espera, seus poços artesianos de sal, seu recheio de quadros abstratos, sua cornucópia dos desejos obscuros, seus punhais envoltos em sagarços, suas torres de castelo de beleza pura, suas largas avenidas batidas pelo vento, seu arco-íris dançando no balé do amanhecer, suas mãos de dedos transparentes a perder de vista, guardião dos nomes dos suicidas que vagam pelas ruas de cidades submersas, labirinto de lembranças, labirinto de luzes e sombras vivas, ondas fazendo valer seu interminável instante de rugidos, entrechocando-se com o furor dos metais nas batalhas do Paolo Uccello, selva de ruídos, selva de ausências, é a hora da praia, pura realidade de silhuetas, lábio de vagina úmida dos continentes, dorso de gato, angorá roçando a terra firme, clamor de corais, ecoando por campos submarinos, afugentando as águas vivas que chegam à praia como bandeiras de nações febris. Eu vou ler o poema da página 109. À tarde. Olhar com o olhar espantado o voo do primeiro pássaro noturno e saber que em breve haverá algum tipo de confronto, de alucinação coletiva, uivo geral, saber que por trás do olho guardamos uma planície de risadas dobrada em algum desvão da alma, a sensação lisérgica de estar aí e perceber a fumaça dos últimos acampamentos, a casa na encosta do morro, o albatroz que arrepia sua trajetória, os mosquitos que zumbem e que zumbem e que zumbem nesta tarde, em que 3 petroleiros se encaram e trocam sinais ao largo, e uma memória nos persegue, de rios, cataratas e pororocas nesta praia, que é fim e começo de qualquer coisa já sabida e possuída e oculta no oco da última fibra nervosa. Nossos hábitos delicados e perversos, nossas diversões meio delinquenciais, meio filosóficas, nossos prazeres íntimos e raros, nossas conversas e risadas de memória, gestos, aos poucos, se entretecendo na plenitude da nudez familiar, enquanto íamos nos transformando, nos pulsando, personagens crepusculares de nossas narrativas, rodeados por um silêncio vivo, um tempo latejante da noite percorrida, para não chegar a lugar nenhum. Durante o dia, éramos simples mortais. Anotações para um apocalipse. A fera voltará com seu rosto de tranças de prata, nua sobre o mundo. A fera voltará, metálica na convulsão das tempestades, musgosa como a noite dos vasos sanguíneos, fria como o pânico das areias menstruadas e a cegueira fixa contra um relógio antigo. Um sonho assírio, eis nossa dimensão. Um crânio amargo, velejando com a inconstância do sarcasmo em meio a emboscadas de insetos. Um crânio azul e sulcado. À janela, nos momentos de espera, um crânio negro e fixo, separado das mãos que o amparam por tubos e esmagando os brônquios da memória. Assim se solidificarão as vertigens jogadas sobre a lama divina. O incesto é uma tempestade de luas gelatinosas e a mais bela aspiração dos membros dissociados. Em cada órbita, uma avalanche de sinos férteis e de arcanjos terrificados pela sombra. O incesto é o sonho de uma matriz convulsiva e o mais profundo anseio das cigarras. Vaginas de cimento armado e urnas sangrentas impassíveis contra um céu de veludo. Guardiãs de oceanos impossíveis. Milhões de lâminas servem de ponte
para os desejos obscuros. A mais afilada trará a nossa verdade. Ok. A palavra amor desaba pelas paredes do quarto, com um turbilhão de outras palavras. Cratera, aventura e fonte, navio, acaso e fuga, serpente, hora e salamandra, astro, circuncisão e potência, batismo de chamas, lâmpada submersa e gavião metálico, sombra calcinada, ossos enferrujados e areias movediças, tocaia de insetos ardentes, febre de sensações líquidas e marfim cravado de flechas, espirais de concreto colorido, locomotivas embriagadas ao poente e associações de leopardos tristes, cânticos soprados pela estepe, cortinas rasgadas dançando ao meio-dia, mantos hipnotizados, obscuridade povoada de plantas aquáticas, ilha habitada por morcegos, floresta de arbustos congelados, tempestade de pombas atravessadas por agulhas, antemanhãs, libélulas. A conspiração dos silêncios, entrecortados de soluços, toma conta da madrugada e congela o pensamento ao redor de uma só imagem. Sombra navegada pelo incesto. Campo do meu desejo galopante. O peso da invocação é tamanho que meus vasos sanguíneos ficam irremediavelmente emaranhados. O cérebro, cortado em duas metades, fixa o olhar para além dos contornos. A invocação é tamanha que paredes se dobram e novos ferimentos surgem sobre os corpos. A sombra é mais real do que os passos. Todo rastro é uma sedução definitiva. Há imagens que são convites ao delírio e outras que nos arrastam sobre mortalhas, salões abandonados e despenhadeiros de lâminas. Vocês não entenderam nada. Vocês não sabem nada. Poesia não é querer escrever bem. Poesia é o que eu ainda irei relatar em prosa. Poesia é o que ainda pretendo escrever para depois reler e dar risadas, imaginando o espanto de quem vier a ler o que escrevi. Poesia é velocidade. Do disparo do revólver verdadeiro da janela no automóvel que ia passando por aquele alvo escolhido ao acaso. Poesia é som. O áspero ruído do gume de diamante sendo testado por dois especialistas em arrombamento na vitrina daquela loja de armas a 80 metros de distância de uma delegacia. Eu esperava no carro. Se houvesse cedido, levávamos tudo. Poesia é luz. Daquelas janelas, abrindo-se todas ao mesmo tempo, todo o mundo acordando para ver que espécie de confusão era essa, o que aquele bando de malucos fazia na rua àquela hora. Poesia à noite, a outra noite, aquela, no HC, minha pressão caiu e depois ainda tive que dar a notícia aos amigos. Poesia é dizer, é ela dizer, como você me revoluciona por dentro. Poesia é escrever, com um cuidado enorme, pesando cada palavra para não me declarar réu confesso. Poesia é névoa de fumaça, enchendo o quarto, todo mundo a dar risadas, sem conseguir parar. Poesia é porrada. Algo bem melhor do que briga de scholars, aqueles da outra universidade contra esses desta. Poesia grossa, cacete rombudo, que tal esta imagem? Poesia é isso, é isto, também é aquilo, é agora. Poesia é o que sempre soubemos, o conhecimento animal, um núcleo raivoso anterior à queda, gnose. Estou falando de filosofia, de essência, uma exploração do desconhecido pelo corpo, através do corpo. O Marquês de Sade nem precisava daquele teatro todo. O que sei é onde penetrei.
o telefonema que me traz lembranças de 30 anos atrás, de ontem, de agora, seu som a vibrar neste ar parado de noite, antes de mais uma tempestade. Nada me interromperá. Sempre usei uma linguagem direta. Prometeu, Fausto, não quero falar, quero ser dito. Sejamos densamente humanos, como a chuva, no ar saturado de excesso. Parto ao encontro do núcleo selvagem de qualquer coisa, diamante ou lágrima perdida no fundo do bosque. Eis, deusa, assim me despeço, mas eu a reencontrarei, lunar. Resta saber o sonho, parábola da vida. Um cilindro, uma árvore, um grão cinzento podem significar a mesma coisa para quem passeia pelo ar saturado de vibrações. Quando nenhum sino consegue soltar o mesmo gemido e 3 pássaros cegos vêm despertar sua memória à folha à margem do despenhadeiro. A grande cidade se retrai mais uma vez, o rastro de alguns momentos ainda a manter suspenso no espaço. Seu rosto reflete as transformações seguidas, que tremem no interior do granito, enquanto as rodovias de âmbar gris mantêm sua fatal concisão. Este rio de hortênsias chamado meu peito aos poucos invade os desvãos possíveis. Caminhos secretos cruzam-se mais uma vez, uma mensagem cifrada é transportada como um despojo fumegante. Cadáveres brincam de roda em um jardim público e o escafandrista estremece ao colher a última flor de cacto. Carta ao artista plástico Elvio Beccheroni a propósito de seu livro Log de Memória. Você me pede para escrever algo para seu livro de gravuras, quer que fale do Rio de Janeiro e conte histórias, de lugares e viagens e memórias, talvez qualquer coisa. Como em 1979, eu chegava ao Rio de Janeiro pelo caminho do litoral, pelas praias da Rio Santos, trazia no rosto queimado de sol a expressão tranquila dos que vivem à beira-mar. Qualquer coisa, como aquela noite no alto da Urca, então chamava-se Concha Verde, e antes chamara-se Frenetic Dancing Days. Ela tentava convencer-me de que as luzes da cidade eram olhos dourados que piscavam na neblina. E eu concordava que havia ruídos de mar ressoando no bojo da nossa loucura. Qualquer coisa, como aquele dia inteiro passado a caminhar na praia. Impulsionava-nos certa atração pelo sublime, e nós nos entretínhamos a decifrar a errante caligrafia do tempo, nervosamente rabiscada na pauta das ondas, até que punhais de nuvens arcaicas, emoldurando o entardecer, viessem se cravar em nosso infinito. E sentíssemos os cabelos da noite crescerem vagarosamente, pois a escuridão havia chegado, para reclinar-se em seu colchão de maresias. E então, entre a onda e o lampejo da onda, entrevimos o perfil em chamas de nossos corpos, entre o vivido e o não vivido, o traço cambiante da arrebentação entre os ruídos do mar e os ruídos da cidade, a complicada geometria de nossos silêncios e um inesperado perfume de jasmins. Por mim, nunca mais sairia dali. Ficaria por lá mesmo, para sempre percorrendo a praia, a acompanhar a insofrida inquietação dos astros presos às suas órbitas. Mas acabamos nos perdendo entre redomas de luz amarela de Mercúrio, nos confusos labirintos de um jardim, e há tantas histórias a serem contadas, e você me pede que escreva sobre o Rio de Janeiro. Mas não existem cidades, são nossas viagens que criam roteiros. Mapas de superfície luminosa como eixes em seus quadros, reflexos do céu mais estrelado de Samarcanda, do límpido entardecer florentino, o outono transparente de São Paulo, mais a inquietante névoa de Nova York, lampejos dourados de um campo lombardo, seu poente animado pelo sopro da planície. As cidades não existem, só os encontros são reais, as prolongadas conversas, capazes de transformar qualquer coisa em praia deserta ao anoitecer.
Só existe o diálogo, nossa primitiva capacidade de nos sentar ao redor da mesa para atravessar a noite contando histórias de viagens, descobertas, visões, com a candura de garotos trocando figurinhas, investidos, porém, da nossa identidade de bruxos, fazendo soar seu tambor noturno, sabendo-nos observados o tempo todo, de relance, pelo rosto insone do belo. A chegada do tempo. Outono feito de ar e suas comemorações invisíveis. A vida mais leve em abril, soma dos demais meses, o céu, suave vórtice, o mundo de movimento de nuvens, modulações da claridade, mensagens de chuva e vento, música silenciosa vibrando no corpo, luz acariciante aos domingos pela manhã. Escrever é matar-se aos poucos, deixar de ser alegremente. Nosso espaço é o espaço do terrível, o pântano, varrido por ventos mornos, atravessando os flautins de sargaços, a noite definitiva e o grito congelado. Penetremos aos poucos neste jardim de negações, onde a palavra pede mais espaço. Não há mais muita vida sobre a face deste planeta. Talvez em algum lugar ainda se ouça o vento soprar entre as árvores, vozes ao longe preenchendo o vale, latidos de cachorros na distante encosta da montanha. Transformemo-nos em planta, em raiz, hominário bruto, para que seja possível conversar. Sobreviveremos. Tá. A verdade, página 159. Vieram me dizer que você vaga por ruas de antigas cidades europeias, ausente e a dizer coisas sem sentido. Mas eu sei, isso ainda não é loucura. Porém, apenas acontece que, às vezes, as fachadas dos edifícios são rostos, tristes ou alegres. O ar das cidades está saturado de vibrações, as mais inesperadas. É quando as estranhas luzes se desprendem dos objetos. Elas mudam conforme a hora, conforme o dia, pois algum desses dias podem ser cinzentos e pesados, ou leves e luminosos. E por isso a alma flui e reflui, se expande e se contrai mensalmente embalada pelo frio, pelo calor, pelo dia, pela noite, pela morte, pela vida. Então, quando viver deixa de fazer sentido, cada gesto, cada palavra são definitivos, pois você não enlouqueceu, apenas saltou da janela do tempo, desembarcou do trem da história e, por isso, não está mais aí, agora absorta no sentido do prazer, de dividir-se na multiplicidade, experimentar cada sensação como se fosse a única, como se fosse a última. Você ainda acredita, finalmente, no que faz e mergulha fundo, mais fundo, no subterrâneo rio luminoso que flui em sua alma, pois a loucura é apenas um dos nomes da travessia pela constelação da disponibilidade, transitando ao longo do afiado gume de histórias inevitavelmente verdadeiras. Uma montanha de anjos com insolação desaba sobre a terra, espalha-se pelas antecâmaras da esfinge. Respiro um vento de alucinação que me dá a plena consciência de amar. E isso é um ponto fixo, incrustado na minha retina, para além dos pneus dos giroscópios das ruas eternamente fatigadas. Estou envolvido e emaranhado pelo amor. Todo o ar que respiro está contaminado pela presença. Golfadas de pressentimento fazem com que eu perca o pé constantemente. Chamas negras e vorazes roem as bases do universo. Prepara-se a consagração definitiva em que tudo será queda. Toda a sexualidade do mundo, um fluxo incessante, arrasta meus membros. Teu olhar de enigma, nosso espanto, o grande emaranhado possível dos corpos à deriva, sustentados por nossa própria respiração simétrica. Estou imerso na presença. Dissolvo-me. O olhar arrebatado capta todas as visões que são uma coisa só, a mesma forma repetida em 1000 prismas da mente, projetada no vazio eterno
eternamente à minha frente. Ficar por lá mesmo, nunca mais sair daqui, desta lagoa de reencontros, deste território no avesso do mundo. Celebrar o reencontro do corpo com a planta dos pés. Sei que me repito, e que já disse isso antes. Já falei da mandrágora oculta entre samambaias, da descida pela encosta do morro na hora do lobo. Novos contornos nascendo da sombra. O amor como encontro na escuridão. O verdadeiro poema ainda não foi escrito. Ele continua guardado no lado oculto das montanhas. Enquanto isso, estamos escavando o chão, com as unhas como se fossem garras, abrindo um buraco no tempo. Este nosso espaço, tão duramente conquistado. O amor como viagem, reencontro de todas as viagens. O tempo do tempo e o tempo dentro do tempo. O olhar cabisbaixo a nos despejar sobre o mundo, como lágrimas sulfurosas em meio a maresias, vendavais e alucinações. Como você irá fazer? O que você irá fazer diante deste fogo, deste maremoto, deste tumulto, desta hora marcada e antecipada e elaborada e encomendada e pressentida, desta hora carcomida e selvagem? Eles estavam nus antes de viajar, no extremo da rua, as cortinas como as haviam deixado. Pensavam conhecer como pensavam possuir, a terra e o paraíso confundiam-se no matiz das melancolias, na pedra transparente, apenas mais um passo e nada mais, ainda uma distorção proposital, perigosa, como até agora, evitando participar, salões voltados na mesma direção, 2 ou 3 hábitos aceitáveis, do tamanho de uma unha, e assim mesmo. A torrente caía, as chamas se espalhavam junto com a cor dos olhos. Poemas para ler em voz alta, número 1. Nenhuma agitação poderia perturbar a íntima familiaridade das nossas horas obscuras. Joyce Mansur. Viajantes inertes, imersos no silêncio dessas horas, quando o tempo não é mais tempo, porém lassidão. E nossos corpos, arquejantes construções, envoltas em nudez, testemunhada apenas pelos objetos da casa, os quadros na parede, os pesados móveis, os livros e suas lombadas, vasos de plantas, espelhos e a mais negra silhueta dos prédios. Recortados contra a janela, rosto cego da cidade agora adormecida a observar-nos fixamente. Eu, bruxo, você, sibila. Que deuses cultuamos? Parados na pausa entre sobressaltos, que alquimia inventamos? Esse peso que nos paralisa e adormece não é cansaço, porém outra coisa. Sensação do profundo. O obscuro sentir do mundo que respira pelos poros da escuridão. E nós, manietados pelo prazer, apenas conscientes da presença dos objetos da casa, móveis, vasos de plantas, livros, almofadões espalhados pelo chão, nossas roupas jogadas ao acaso, mais o negro recorte dos prédios por trás da janela. Perfil da paisagem urbana, impassível testemunha. Mal sabemos quem somos. Lembramos-nos apenas dos nossos nomes. Restam-nos o repouso e uma intuição. Desperta para o morno mundo de nossos corpos. Nunca, nunca havia sentido isso antes assim. Mergulho no amor com a cega convicção dos suicidas. Penetro passo a passo nesta região misteriosa, turva, opaca, aberta pelo encontro dos corpos, e sinto outra familiaridade nas coisas, esta calma permanência dos objetos. Agora, formas de lembrar-se, o mundo,
que se reduz a traços da presença, a realidade que fala ao transformar-se em memória. Tudo é conivência e signo. O espaço, uma extensão do gesto. As coisas, matéria de evocação. Qualquer coisa treme dentro da noite, como se fosse um som de flauta, e a cidade se contorce e se retrai. Mais uma vez, e a cidade se contorce e se retrai. Mais uma vez, e a cidade se contorce e se retrai. Mais uma vez, ao abrir-se para este turbulento silêncio de olhar frente ao olhar, pele contra pele, sexo sobre sexo. Então é isso, quando achamos que vivemos estranhas experiências, a vida como um filme passando, ou faíscas saltando de um núcleo, não propriamente a experiência amorosa, porém aquilo que a precede e que é ar, concretude carregada de tudo. A cidade refluindo para sua hora noturna e todos indo para casa ou então marcando encontros improváveis e absurdos, burburinho da multidão circulando pelo centro e pelos bairros, enquanto as lojas fecham, mas ainda estão iluminadas, os loucos discursando pelas esquinas, a umidade da chuva que ainda não passou, até mesmo a lembrança da noite anterior, no quarto, revolvendo-nos em carícias e mais nosso encontro na morna escuridão de um bar. Ora confessional, expondo as sucessivas camadas do que tem a ver, onde a proximidade dos corpos confunde tudo, palavra e beijo, gesto e carícia, tudo gravado no ar, e não o fazemos por vontade própria, mas por atavismo. E eu esperava o momento em que os igarapés, as fontes, os chafarizes, as estátuas emboloradas, os paredões fendidos, congressados como um exército, retomassem o espaço que lhes era devido, devorando palmo a palmo tudo aquilo de frágil e recente que rompia seus propósitos de harmonia e austeridade eterna. Nada mais fazia do que tentar conjurá-los. O desequilíbrio é uma das O desequilíbrio de uma das partes pode afetar o todo. Se eu precipitasse, os fascinantes demônios, encerrados em mira, arrastariam a sua queda daquele conjunto de verdades tão pesadamente enlaçadas. E, subitamente, a realidade tornou-se outra. Mergulhou num universo de transparência e submersão, onde o mistério se apresentava sob formas metálicas. Não reconhecia mais seus membros, agora ventosas, apagando o instante. Cada lâmpada projetava sucessivas sombras em forma de vampiro, de anjo negro, de inseto, de andrógeno, feixe de evidências fielmente fixas a seus pés. Sempre soubera ser necessário aprofundar-se na obra de obscuros poetas chineses, obcecados pela condição de videntes. E sabia que as formas do cotidiano deviam ser observadas como um certo viés, até se desdobrarem em suas inúmeras possibilidades de ameaça, de espanto e de encantamento. Recuperação, liquefação. A planta dos pés afundada na paisagem. O sol atravessado na garganta. Será você um astro ou uma serpente engastada no vidro, um reflexo da noite? A distância se povoa de espaços novos. Enquanto esperamos e tentamos alcançar, tensa hora de proximidade, densa de profecias e pedras musgosas. A plumagem das aves sacrificiais é estendida. Araras, fazões, colibris, pavões, cobrindo o caminho. O barco constrói sua própria nuvem, dentro da qual nos encerramos. Quantos poetas já não estiveram aqui? Quantos poetas já não escreveram sobre a ofuscante aniquilação diante desses dramáticos perfis minerais tão próximos da pedra original, do barro
anterior à forma, coisas reduzidas a não mais que montanha, quase natureza, coisas na fronteira da mão que trabalha, do vento, da água. Aqui ressoam os silvos do vento, aqui ecoa a ensandecida voz do oco, do cavo, da fresta, silêncio matizado de sussurros. E agora, eu também sou um dos que enxergam o informe, o monstruoso passado. Foram os escultores do avesso que as reduziram a isso, os autores do cruel teorema que nos condena ao presente e repete que nada sabemos, nada vale a pena, pois passado e futuro só existem como passo para a informe eternidade. A custo, divisamos lá fora a realidade logo ali, logo aqui, outro lugar, onde existiremos menos ainda. Nós é que somos os fantasmas e a solidez é o que está aí, nas ruínas, que não param de repetir que isto, nada, é tudo o que temos. Os lençóis brilhavam como se eu tivesse tomado veneno. Herberto Helder. É hora de dizer claramente como são as coisas. Você abre suas portas, suas pernas, seus braços, sua boca, seu corpo. Você se escancara. Eu embarco em você. Eu me engajo, me prendo, me agarro, navego em você. Plano em um jogo de arriscado equilíbrio, atiro-me em seus abismos. Cingro suavemente sua brisa, enfrento seus maremotos, viajo por sua velocidade. Eu me perco no emaranhado de seu pântano, no labirinto de terra e de areia, de água do mar e de água doce. Nós somos o pântano e somos o labirinto. Eu me cego em sua brancura e me alço em sua ondulação. Você é o planeta onde pouso, a nuvem em que me envolvo. Aura estelar, dissipação de caudas de cometas, leva-me e me conduz nessa dança desarticulada para mais longe, para o alto, para o profundo. Arrasta-me, amor oxímoro, amor, palavra de paradoxos. A cidade e seu esqueleto múltiplo e inevitável. Seus animais incendiados de turbilhões de fome sem fim. Dentro dela, o grande estômago absorvendo todas as contemplações. Vitrais pulverizados envolvem os grandes prédios. A magia coloca-se ao alcance de todos sob a forma de um corrimão que aponta para a morte da perspectiva. Foram 70 vidas, talvez mais, contidas no espaço de alguns dias, límpidos, convergentes, inevitáveis, sulcados pela proximidade dos ciclônios. Vivência do grande seio plástico que abriga os desejos da alma, das cordas tensas do violino. 70 vidas e, depois disso, a sobrevivência. Todavia, o esqueleto mais desidratado do que antes, a cavidade dos olhos, o crânio abandonado na mata sem metamorfoses. É preciso atapetar os corredores com lâminas. A cada nova aproximação do ser amado. Construir trilhas de sangue definitivo. Única homenagem possível. Antena, precipitação, anátema, presença, rastro fixo. A cidade, suas várias camadas e esqueletos, sua pulsação assustadora. Sobre ela, a chuva de horóscopos que se precipitam a cada novo encontro. Torna-se necessário escolher as palavras encantatórias, abrindo novos espaços de magia. Penetração? Vértebra? Sucção?
Tudo, porém, não passa de mais uma incorporação. Reconstruo-me, prossigo no roteiro dos sabás. Busco as clareiras deixadas pelo cerimonial. Máscaras de alabastro com línguas de gelo precipitam-se ainda no quarto a partir de determinados pontos, lentas e solenes, como se estivessem infladas de hidrogênio. Ok. Fomos um alegre bando de idiotas. Esta é a verdade. Deveríamos nos ter demorado mais pelas esquinas de nossos encontros sob árvores da Lapa. Queria ter dado mais atenção às suas 1.300 páginas datilografadas de poemas inéditos, fechados em envelopes, guardados em caixas de cartolina. As pilhas de desenhos a bico de pena enchendo gavetas de armários. E mais as pastas com inumeráveis fotografias, janelas abertas para alucinação. Nem sei se ainda vale a pena falar disso, voltar a conversar sobre o livro que não chegamos a escrever juntos e a ocasião em que não transamos apenas por descuido. Éramos tão distraídos. Agora não adianta, nada disso chegou a acontecer. São sombras de sonhos, lembranças de haver passado por onde mal estivemos. Subúrbios da Mente. A página é 25. Um vento de paisagem submarina nos atira ao rosto a verdade do tempo presente. A luz verde, penetrante e incisiva, invade um dos lados da cidade, silenciosa sob as copas de asfalto e musgo. A luz azul, seus raios girando a partir do centro, corre aos estampidos no meio das grades, dos mausoléus e dos pombais. A luz alaranjada, borbulhante, circula dentro de nós mesmos. Eu aspiro um horizonte de distância colorida, um horizonte de direções e ventos onde galopa insaciável a minha sede de vida e amores fatais, de crimes sonata, de alucinações passionais, cúmplice de conspirações subterrâneas e atentados noturnos, conivente com todas as armas fabricadas à mão, sorridente à hora de certos crimes espontâneos e meticulosos. Sei que meu amor é uma advertência e um cravar de sulcos na superfície, e que meus passos sempre descreverão roteiros de tempestades, maresias e chuvas de ópio. Os raios de luz colorida acompanham meus passos à medida que vão roendo a cal, descobrindo as estruturas do nosso tempo e a profunda realidade dos insetos salteadores. Séries. Tem uma epígrafe do André Breton. Ele, o surrealismo, só serviria para justificar o estado de completa distração que almejamos alcançar neste mundo. A página é 217, para quem quiser acompanhar. 1. Crescem os cabelos da noite, algo se quebra, a cidade se povoa de imagens e um novo poema começará a ser escrito. Buracos no ar, estou aqui e ali. É o tempo do reflexo e o tempo tocado. 2. Sim, você ouviu tantas vozes e soube soletrá-las com tamanha gravidade, a rouca voz da transparência e os timbres aveludados da folhagem, o turbilhão. 3. Tive emoções maravilhosas. Essa é a frase que salta. Soubemos concentrar em nós todo o desvario sexual da minha época, errando entre as urzes e amoreiras daquela casa de Campo Beach. 4. Os simbolistas e outros poetas disseram isso, também orifícios. Órficos, perdão. Já tô... Os simbolistas e outros poetas disseram isso, também órficos, jâmblicos, visionários, diante da escuridão dos espelhos, em um automatismo construído, a escrita hermética ao acaso, encontravam-se ali, à sombra partilhavam segredos,
nenhum nascimento foi maior. 5. Em que dia chegará o repouso, o mundo novo, bem mais estranho que uma vida de província? A carta, aquela carta, você recebeu? Veladas armas e sempre numerar os poemas, nostalgia da ternura, penetrar nesse mistério. Ah, eles não vão entender nada, tanto melhor, mas como conversavam entre si esses poetas. 6. A carta sobre o alvo, a mão sobre a mão, nuvens correndo entre os versos, Lautréamont também fazia isso, o nadador insaciado, o sangue cego e a boca escura, a unidade sorvida aos goles, o prado ardente, tão distante, a voz entre as sombras. 7. No quarto século, uma filosofia imparcial, novas alusões aos pitagóricos. 8. Sondar espelhos, é preciso a expressão e o olhar, um sentimento dilacerante produz a tarde. Sou pela utilização de todos os meios para alcançar a forma. Por exemplo, relatar a história daquelas duas lindas meninas, loiras, idênticas, e vestindo saiotes azuis. Deviam ser gêmeas. É claro que isso foi durante um sonho. Elas me traziam um disco de Mozart, a flauta mágica, ou um dos concertos para piano, não lembro. Mas sei que algo soava, tocava a música ao fundo. Investigar. Perco-me no vão. 9. Escrito durante uma leitura de poesia. Eu, que durmo de olhos abertos e falo com a eloquência de um surrealista português, repetindo a mesma pergunta para recolher infinitas respostas, tomado pelo assombro de não ter mais sombra, apenas um luminoso ossóptico. O que as mãos fazem, frases são sibilinas, e o poema as acompanha, eu, musculosamente hermético, respiro pela sombra. 10. E agora é assim, extensão, plano à minha frente, mapa total. O poema que eu deixei de escrever em 1965. As ruas são de ácido e os túneis estão em chamas. O pé lisérgico, a mão é um mantra. As Índias ocidentais ficam logo ali. Basta dobrar a esquina. Nós somos as Índias ocidentais. Cruzo todas as vias paralelas desse bairro e passo por esquinas atentas. Prossigo em direção ao sul. É sempre para o sul, seja qual for a direção. Um simples Santo Amaro, esse é o destino da vez, mas, ainda assim, sensação de perda, de quem nunca chegarei a lugar algum, ao passar por tantos lugares, todos, onde sempre estive, sempre, no automóvel que segue vagaroso, quase irreverente, o móvel é um navio fantasma. Sou o personagem... Ih, já leram aqui? Não, perdão, desculpa. Perdão. Sou o personagem lendário e sigo lendado pelos tripulantes perdidos no tempo. São os meus, esses fantasmas que me acompanham. O itinerante é belo, e o poema de hoje à tarde, de agora a pouco, de agora, será perfeito, pois navego sempre em direção ao sul. Esse poema é hermético. A espécie humana agride os verdes campos da memória. A civilização como passaporte para o próximo verão. Verdades cuspidas pelas palavras da história. A história tapetada de jasmins e estercos noturnos, dentaduras, feito bandeiras atômicas, mães sonâmbulas, abismos sedosos, feitos à intempérie. Feitos à intempérie daqueles que choram pelos oceanos sem nome, aqueles que dormem e se suicidam sem culpa formada. Amaldiçoo tua vez, teu orgasmo pequeno e voraz, tuas omoplatas crepusculares chamando cordigueiras e sendeiros lunares, amores e ódios encapuzados num crucifixo opalino de ódios matizados pela essência do teu nascimento austral, gênio, hiperbóreo, feito ao acaso de um fuzil de asfaltos e pederastas carcomidos pelos relógios de areias nucleares, salvo-conduto para uma eternidade comprada nas quitandas carboníferas de deuses falsos.
Agora, Fernando Pessoa flagra a espécie humana, lombo de onça africana, que lambeu a esfera da carne rumo à veia jugular, sapateando no topo do bar Jeca, onde eu e meu amor um dia tomamos uma canja histórica, fonte de orgasmos cabeludos, corações da noite, constelações de ursas doidas pondo ovos de celofane. Vontade de transformar meu amor em toda espécie humana para dar o beijo que nos transportará pela fenda da galáxia, caindo no prato de amêndoas do outro lado, ou numa mesa branca de Santo Agostinho. Numa raça de hipopótamos longínqua e delicada, à espera da maluca união que não conhece limites, nem sul, nem norte, nem o doce naufrágio onde viramos do avesso e dizemos sim. Grande. O que é? O outro lado. Só assim o poema se constrói. Quando o desejo tem forma de ilha e todos os planetas são luas, embriões da magia, então podemos atravessar as chamas, sentir o chão respirar e ver a dança da claridade, ouvir as vozes das cores, fruir a liberdade animal de estarmos soltos no espaço, ter parte com pedra e vento, seguir os rastros do infinito, entender o que sussurra o vazio, e tudo isso é tão familiar para quem conhece a forma do sonho. Viva Cláudio Willer, que sem ele não tinha nada disso aqui. 70 anos foi ontem, né, Nina Kiki? Quando era criança, o ano 2000 era tão longe, o medo era da bomba nuclear. Agora, o ano 2100 não é longe. Continuo com medo da bomba nuclear. 1954. Getúlio Vargas explode o coração com um tiro. As tentativas dos golpes contra os pobres continuam até hoje. Ferreira Goulart lança a luta corporal. Vinícius de Moraes, a peça Orfeu da Conceição. 1955. Tentativa de golpe na eleição JK. O presidente Bossa Nova. Poesia concreta no Brasil. Ginsberg e o Uivo. James Brown, Soul, no rap, linha do até agora. 1960. Inauguração de Brasília. Carolina de Jesus escancara seu quarto de despejo. 1964. Ditadura no Brasil. Cláudio Willer publica Anotações para um Apocalipse. Afonso Henriques já escrevia. Roberto Piva, Paranoia 63. Hilda Rist, liberta-se e vai para a Casa do Sol. Rosa de Ouro diz Resistência no seguinte opinião: Cassius Clay Muhammad Ali, campeão mundial. Datas, dates, não pararia. São como batimentos. Tum-tac, tac. E bate-grito. Chega de saudade, João Gilberto, 58. Bênção, Clementina e Cartola, inauguradores do Brasil. Axé, Nara, Elisete, Chico, Caetano, Gil, Oiticica, Glauber, Raoni, Ben e o Anjo Zé. Será Tropicália ou extinção? E aí ele me leu a carta e me devolveu e disse assim, publique, é um poema. Então eu vou ler a carta, poema, para vocês. Crisálida. La presencia sin nombre me rodeia. Otávio Paz. Escrever não é ofício, é miragem. Miro-te e alcanço-te como se fosse um fruto, delicioso e ardente. Temos tempo regressivo. O futuro é uma abóbora. Imaginar-te sempre instigante.
cresces como um gigante. Imagina qual o particípio irregular de arrebatar. Rapto. Tens dedos de feiticeiro. Tudo que toca se incendeia. E vejo-me acesa com todos os fogos em explosão. E à medida que se queimam todos os troncos, deixam brasa, convertendo-se em cinza. Digo que tens o dom de queimar tanto a superfície como o lago subterrâneo. Tenho-te dentro de mim como coisa que não se doma, que se evolume e toma forma. Não temo tua ausência, pois creio que jamais estarás ausente. Mitifico-te além vida, sacralizo-te em mim. Assim amo sem saber indisciplinada menina que zomba dos carinhos e faz deles coisas sublimes. Isso como prova e testemunho de que estamos aqui e vivos. Cláudio Viller. E eu escrevi esse poema, mandei para ele, ele gostou muito, e é um poema dedicado a ele e ao Roberto Piva. Chama-se Vento Negro. Eles virão dos subúrbios congelados, óleo expelido na música de corpos descascados. Mágicas vermelhas, vísceras e sementes enterradas nos despenhadeiros do sangue. Rubis de furacões paralisados, nevroses e tempestades de adagas, tesudas coxas esquartejadas, vapores da loucura, formigas desmapeando cidades, uma chuva sem termos, uma comunhão de verbos torturados. Palavras do sonho nos altares, sem memórias. Eles virão nas paranoias transcendentes, arderão nos desfiladeiros de ferro e convulsão. As babas das vidrarias, os sexos iridescentes, eles virão debochados, transfigurados, indecentes, e as sinfonias serão arrancadas dos ossos, dos prédios onde hibernam as borboletas da treva, sentidos demolidos nos manequins do absurdo, imagens moídas nos computadores turvos. Eles virão transbordados, desirmanados, furacões de pesadelos tardos, sol por todos os poros a nos desinventar. Dorso arcado, bramindo no ar, face esculpida, mar estendido sobre corpos imersos. Olhos, bocas, carne manchada, imensa. Beijo em haste, cálice, corola e pétalas. Metamorfose noturna, antigo motivo, movimento. Tempo, ausência, palavras. Momento disperso, fonte alpina. Cálida forma distendida. Asas perdidas em voo. Canto de pássaro, floresta. Árvores murmurantes e dialéticas. Negritude, claridão.